Você diz que não dá mais, não dá pra viver assim. Você diz que as lutas não têm fim. Você chora calado e não sabe o que diz. Sou Jesus e vou te fazer feliz. Se passares pelo fogo, ele não te queimará. Se passares pelas águas, elas não vão te afogar. Sou eu quem te conduz e te carrego com minha forte mão. Sou Jesus e te faço campeão. Eita glória! Bom dia, povo de Deus. Bom dia, bom dia, bom dia. Paz do Senhor Jesus. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Ela tá olhando pra você, pastor. Bom dia, povo de Deus, família Pão da Vida, ovelhinhas de perto e de longe. Sintam-se abraçados por esse Pai maravilhoso. Um dia abençoado no controle daquele que nos conhece, naquele que chega na hora certa, aquele que sabe o que hoje você está precisando. Então, creia num dia abençoado por nosso Pai maravilhoso. Amém, glória a Deus. Queridos amados, nós vamos trazer aqui uma mensagem para você. Depois vamos orar. E eu coloquei aqui uma pergunta: o que eu faço para receber a minha vitória? Fizemos agora, semana passada, uma série de mensagens falando sobre o que impede a sua bênção. O que fazer para desbloquear a sua bênção. Pois é, a gente agora vai falar sobre algo que atrai a vitória. A vitória que vem de Deus. Porque a vitória do mundo, ela é uma vitória que, além de não ser duradoura, ela é uma vitória que pode, no lugar de lhe trazer felicidade, lhe trazer problemas. Verdade. Quantas pessoas não conseguiram as coisas e foram infelizes? Algumas até perderam a vida. Você sabe disso, você está escutando aí, você acompanhou pessoas que acertaram na loteria, que ganharam dinheiro muito facilmente e de repente perderam até a vida. Sofreram até, foram vítimas até de crimes passionais. Mas nós queremos falar da vitória que vem de Deus, aquela vitória que é bênção para a sua vida. Porque aquilo que Deus dá é abençoado, porque vem do abençoador das nossas Aleluia. Vidas, que é o nosso Deus. Nós vamos falar hoje sobre adoração. Ontem nós falamos no culto de ensino sobre os princípios da adoração e citamos alguns personagens da Bíblia que adoraram a Deus e foram felizes e prósperos. Entre eles, Abraão. Abraão chegou a erguer 4 altares para Deus, para glorificar Deus. E Deus deu a Abraão uma missão, que era a missão de sacrificar o próprio filho, e depois disse: não, Abraão, está aí o cordeiro, eu só queria saber se você me amava ao ponto de me obedecer, assim, dessa maneira extraordinária, né? E Abraão fez como Deus mandou. Então, Aleluia. Hoje nós vamos falar com alguns versículos da Bíblia, falando sobre adoração. Quando a gente fala adoração, amor, muita gente pensa que adoração é só cantar, é só louvar. Não. Você adora a Deus até quando afirma que é crente. Não tem aquelas pessoas que perguntam assim: você é crente? É normal, né? Aí, você é evangélico? Graças a Deus. É, quando você diz graças a Deus, você está adorando a Deus. Então, existem muitas formas de você adorar a Deus. Quando você não nega a sua fé. O que é não negar a fé? É acreditar que Deus vai fazer. Aleluia. Mesmo contra as circunstâncias mais difíceis, mas você crê. Aquela pessoa que passa pela dificuldade dando glória a Deus, passando pela prova dando glória a Deus, essa pessoa está adorando a Deus. Naquela situação, adorando a Deus como Jó adorou. A mulher de Jó, a esposa dele, chegou a dizer para ele: homem, amaldiçoa esse Deus e morre. E ele disse: você é louca, eu jamais faria isso. E nos momentos mais difíceis da vida de Jó,
Ele adorou a Deus quando ele disse: eu sei que o meu Deus vive e reina para sempre, que se levantará do seu trono e virá a meu favor. Essa fé é uma forma de adorar. E adorar alegrando o coração de Deus, porque a palavra de Deus diz que sem fé é impossível agradar a Ele. Então nós vamos ver aqui palavras de adoração. Jesus disse ao inimigo, quando estava sendo tentado, olha o que foi que ele disse em Mateus 4:10. Jesus lhe disse: retire-se, Satanás, pois está escrito: adore o Senhor, o seu Deus, e só a Ele preste culto. Agora veja aqui adore. As circunstâncias em que Jesus estava quando ele disse isso. 40 dias de fome, o inimigo manda transformar pedras em pães, porque sabia que Jesus tinha o poder para transformar, e ele disse: não, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. E o inimigo leva ele para o pináculo do templo e manda ele, mostra todos os reinos da terra e diz: tudo isso me foi dado. Se você se prostrar e me adorar, eu lhe darei tudo isso. E Jesus disse: retira-te, Satanás. Está escrito: adorarás o Senhor, seu Deus, e só a Ele prestarás culto. E foi quando o inimigo foi embora dele. Então, quando você rejeita o pecado e faz a opção de ficar com Deus na sua vida, é uma adoração. Quando você diz: não, não vou fazer isso não. Não vou fazer não, sabe por quê? Porque o meu Deus me ama, eu amo o meu Deus, eu não vou trocar a minha comunhão com Deus por isso aqui. Louvado seja o teu nome. Não é verdade, amor? É verdade. Olha aqui, Salmo 29:2. Atribua ao Senhor a glória que o seu nome merece. Adore o Senhor no esplendor do seu santuário. Atribua a Deus. O que é atribuir? É dizer que é dele. É. Foi ele que fez. É dar a ele, como autor daquela situação. É quando acontece, por exemplo, nós temos o costume de, a gente sofre um livramento, a gente recebe qualquer bênção e fala: graças a Deus. Então você está atribuindo a graças, é uma forma de tributar a Deus o feito que aconteceu na nossa vida. Graças a Deus, ou seja, aconteceu porque Deus colocou a sua mão aqui. É uma forma de adorar. O graças a Deus é uma forma de adorar a Deus por aquilo que está acontecendo na sua vida. Muitas pessoas não agradecem a Deus. E Jesus, no ministério dele, ele disse assim: eu curei 10 leprosos. Aleluia. Voltou só um para agradecer, mas cadê os 9? Verdade. Ele sentiu falta do agradecimento dos outros 9, porque voltou só um para agradecer por ter sido curado. Então, quando nós agradecemos, graças a Deus, obrigado, Senhor, porque o Senhor me abençoou, porque o Senhor me concedeu, porque o Senhor me deu essa vitória. Aleluia. Isso vai proporcionar a você mais bênçãos, porque Deus vai dizer: você é grato, então vou te dar mais. Porque cada vez que eu te dou, cada vez que eu te abençoo, você agradece mais ainda. Então eu vou te abençoar mais ainda. Aleluia. Nós temos que entender isso, porque Deus, ele falou lá em Isaías 29:13, dizendo que tinha pessoas que adoravam ele só da boca para fora, mas o coração não lhe pertencia. Olha aqui o que ele falou em Isaías 29:13. O Senhor diz: esse povo se aproxima de mim com a boca e me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. A adoração que me prestam é feita só de regras ensinada por homens. Aleluia. Eles seguem as regras dos homens, falam que me adoram, mas o coração não me tem. Por quê? Porque obedece ao homem, não a Deus. Está Aleluia. Seguindo aquilo que o homem está lhe ensinando, aquilo que o homem está lhe determinando, mas não obedece a Deus. Então Deus está dizendo assim: esse povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Verdade. Porque na verdade nós temos que entender que o que é que a palavra de Deus diz lá em Atos, no capítulo 5, dizendo assim: a nós importa ouvir a Deus e não aos homens. E quando Pedro e João pronunciaram essa palavra, eles estavam diante de
de juízes que tinham prendido eles, religiosos juízes da época que julgavam as pessoas. Eles disseram: olha, nós vamos soltar vocês, viu? Agora vocês não vão mais falar nesse Jesus. E ele disse: a nós importa ouvir a Deus. Aleluia. E não os homens. Ele estava dizendo: nós vamos continuar pregando a palavra, sim. Vamos continuar pregando que Deus muda, sara, cura, aleluia, transforma e dá salvação. Ele estava dizendo: a nossa liberdade não é que vai nos fazer calar a boca, não, porque nós vamos ouvir a voz de Deus. Olha o que diz aqui Êxodo capítulo 34:14: nunca adore nenhum outro Deus, porque o Senhor, cujo nome é zeloso, é de fato Deus zeloso. Você está vendo que a aleluia, palavra diz que Deus é zeloso e zela para com o seu nome, e ele diz: a minha glória não dou a ninguém. Então, quando você recebe um benefício na sua vida e agradece as pessoas, acontece muito isso na nossa vida de crente. Às vezes a gente, nós aqui, eu e a pastora, oramos por uma pessoa e essa pessoa é curada. A pessoa: o pastor Chico, eu lhe agradeço. Não, pelo amor de Deus, não agradeça a mim. Eu não tenho poder para curar nada, e nem em mim, imagine você. Só o canal. Agradeça a ele. A honra é dele, a glória é dele, o poder é dele, e ele faz como ele quer. Então agradeça a Deus que se compadeceu, que usou de misericórdia para com você e lhe curou. Nós temos que reverenciar o nosso Deus e reconhecer que ele é Deus e que só ele faz as coisas. Verdade. Olha aqui o que diz Deuteronômio 11:16: por isso tenham cuidado para não serem enganados e levados a desviar-se para adorar outros deuses e prostrar-se perante eles. A palavra está dizendo: aleluia, tome cuidado para você não pegar a adoração que é de Deus e levar para outros deuses. A pessoa que tem uma imagem de escultura: oh, Nossa Senhora de Fátima, eu agradeço a senhora pela cura. Não, não agradeça a ela, não. Porque essa mulher que eles chamam de Fátima, que foi uma aparição de Nossa Senhora, segundo a história católica, lá em Fátima, parece que na Itália, se não me engano, na verdade ela não tem o poder para fazer nada. Até Maria, mãe de Jesus mesmo, disse: faça tudo o que ele mandar. Nós vemos Maria como a mãe de Jesus, a mais bem-aventurada entre todas as mulheres, mas sem poder para realizar milagres. Se ela tivesse poder lá em Caná da Galileia, quem tinha transformado a água em vinho era ela. Aleluia. Mas ela mandou que façam tudo o que ele mandar. Até Maria precisou de Jesus como Salvador. Ela está salva? Está. Ela está no céu? A Bíblia não diz que ela está no céu, não. Ela só teve Jesus Cristo? Não. A Bíblia diz que ela teve filhos e filhas. Está registrado na palavra de Deus. Aleluia. Então, nós devemos respeitar a Maria, sim, mas reverenciar, não. Adorar, não. Você não pode colocar nenhum outro na frente de Deus. Se você for olhar a palavra de Deus, em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5, diz: existe um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, que é Jesus Cristo. Então, quando você reconhece Deus, unicamente Deus, como Senhor e Salvador da sua vida, você está adorando Ele, está atraindo para você as bênçãos de Deus. Não vamos esquecer isso, não, porque isso é muito, muito importante na vida do crente. É muito importante ao ponto da gente receber de Deus bênçãos grandiosas por reconhecermos o valor que Ele tem. Aleluia. Deus, Ele não vai de maneira nenhuma abençoar aqueles que não reconhecem quem Ele é. Essa é uma grande verdade, irmãos. E não adianta se enganar, não, porque é uma verdade. Foi ele que disse: a minha glória eu não dou a ninguém. Aleluia. Ele estava dizendo assim: olha, não adianta, não, ninguém vai tomar a minha glória. O Senhor que falou. Então não é eu falando, não é você falando, é ele falando. Vamos orar agora e pedir a Deus que nos transforme, aleluia, em adoradores que o adoram em espírito e em verdade. Maravilhoso Pai, Santo e Eterno, sim, Deus. Paizinho querido, Deus amado, nós glorificamos o Teu nome e agradecemos pela Tua bondade que é infinita, pelo Teu amor que é sem igual. Ô Pai, sim, Senhor, nos permita sermos adoradores. Adoradores que reconhecem, Deus, a beleza da Tua santidade.
Senhor, que reconhece a Tua soberania sobre tudo neste mundo. Adoradores, meu Pai querido, Deus amado, que reconhece que Tu és Deus sobre toda a terra. E que nada, Pai querido, pode ofuscar o brilho da Tua soberania, da Tua onisciência, da Tua onipresença, oh Deus, da Tua onipotência. Porque Tu és o Deus de toda a terra. Sim, Pai querido, Tu és o Deus desta terra. E tudo se submete ao Teu grande poder. E nós queremos, Pai querido, Deus amado, louvar o Teu nome e agradecer. Agradecer porque a Tua mão poderosa sempre esteve ao nosso lado. A Tua mão, Senhor, sempre esteve ao nosso lado, nos abençoando, nos guardando, nos protegendo, nos livrando, meu Pai, de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. E o nosso pedido agora, Pai, é para que o Senhor dê a Teu povo a direção do Teu Santo Espírito. Porque, Pai, toda honra, toda glória, todo louvor é somente para o Senhor. Só o Senhor merece, Deus. Nos ensina a Te adorar, Deus. Nos ensina a fazer a Tua vontade, a obedecer a Tua palavra, a fazer tudo aquilo que agrada ao Teu coração. Ah, Paizinho querido, Deus amado, muito obrigado, meu Deus, por tudo que o Senhor tem realizado em nossas vidas. Porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é o Teu santo poder. Abençoa, Deus, cada um dos nossos irmãos e irmãs que junto conosco fazem a Tua obra. Abençoa nossas moderadores, abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, que com tanto amor no coração fazem a Tua obra, por amar o Teu nome, e derrama sobre nós do Teu Santo Espírito. Derrama, Deus, do Teu Santo Espírito, e que tudo seja, meu Paizinho, para a honra e para a glória do Teu santo e poderoso nome. Abençoa os que têm votos e propósitos com a Pão da Vida, com a Casa do Pai, os que amam esta obra e pedem para ajudá-la. Abençoa, meu Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, glória. Obrigado, amados queridos. Inscreva-se aqui no canal. Compartilhe nas suas redes sociais. Isso. Seja um canal de bênção. Amém. Pois Deus abençoe, viu? Fiquem na paz, Deus abençoe a todos. Daqui beijo. Daqui a pouquinho, culto do lar. As nossas ovelhinhas e daqui a nosso pouco tem um culto cheio, no lar, o nosso coraçãozinho cheio de amor. Cheio do amor de Deus. Cheio do amor de Deus por você. Ah. Deus abençoe em nome de Jesus. Em nome de Jesus e um dia abençoado. Fica na paz. Obrigado.